E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermont, aqui é o curso de guitarra online. Vamos iniciar essa segunda-feira com um sorriso no rosto. E vamos nessa. É o seguinte, vou pegar a introdução da música Despacito, que ela tem um violão muito interessante, em termos de ritmo, em termos de sonoridades. Então, por isso que eu estou passando aqui para vocês. Normalmente eu não gosto de passar muito essas músicas muito populares, mas essa daí tem uma introdução que eu achei espetacular, para falar a verdade, né? Na hora que eu escutei, eu falei: opa, tem um negócio aí que é diferente. Por quê? O autor da música, o Luiz Fonsi, ele é de Porto Rico. E ali tem uma musicalidade de música latina muito forte, na influência da salsa, merengue, cha-cha-cha, enfim, a música cubana e toda aquela região ali do Caribe, né? É bem interessante. Eu acho que ele é radicado lá na Colômbia, esse cantor, né? Inclusive tem umas manifestações dele contra o Maduro lá, o Nicolás Maduro. Enfim, então eu dei uma pesquisada e eu vi que ele é de Porto Rico. Então tem essa introdução, que é algo que eu falo muito no curso de guitarra online, que é o seguinte: todo solo, qualquer riff, qualquer coisa, tem relação direta com o acorde. Então isso é algo que a gente pode perceber aqui. Então a introdução, a música está em si menor, tá? Essa Despacito, né? Então já tem um lance da rítmica, né? O ritmo, a mão direita ali junto com a mão esquerda abafando, é algo impressionante, né? Os caras ali são demais. Então tem isso aqui, ó. Então é legal da gente pegar, porque tem algo que é especial no sentido assim. Porque muita gente acha que é difícil pegar solo. E na verdade está tudo relacionado com o próprio acorde da introdução. Ó. Introdução, ó. Então é a sequência mais batida do mundo. Sexto grau, quarto grau, primeiro grau e quinto grau, né? Tem até aquele vídeo lá de várias músicas tocando com quatro acordes. E essa aqui é mais uma das músicas que a gente toca com quatro acordes. E aí é o seguinte, ela começa fazendo isso aqui. Olha aqui, aqui ó, baseado nesse si menor, eu tenho um arpejo junto, né, do si menor, o próprio arpejo do si menor, ó, em cima do si menor com sétima, porque eu tenho as notas ré, fá sustenido, si, aí depois o dó sustenido, entra de gaiato aí ré, dó sustenido, si, lá, si de novo. Então, com a exceção do dó sustenido, todas as outras notas pertencem ao acorde de si menor com sétima. Então, ele vai. Aí depois ele corre a escala. Aí depois. Aí ele faz essa jogada, que é em cima da tríade de si menor, tríade de lá e volta para a tríade de si menor. Só que ele faz ela aberta, né? Olha que coisa simples. Aqui ele vai pro ré, então a introdução. Aí. Tem essa coisa do vibrato também. Deixa eu virar mais aqui assim, ó, para vocês verem bem, ó. E tem esse lance aqui, ó. Ó. Forte a coisa, ó. E é rápido, é muito rápido. Ó. Aí depois. Aqui, ó, tríade de ré, ó. Ou se quiser pensar no ré, no modelo do ré do Caged, ó. E aí junto com vibrato. Meio que do violão flamenco, olha só. Até pode fazer. É, não tem um dedilhado de flamenco não, mas é legal de praticar, ó. Tá? Aí depois vem. Aí corre a escala. Si, dó sustenido, ré, mi, fá sustenido, ré. E junto com vibrato, aí depois ele faz. Então aqui a tríade do ré, a escala que a gente está utilizando, a escala do ré maior, né? Aí depois,
Aí tem esse slide junto com a trilha de aberta. Né? Aí é essa a ideia que eu queria passar para vocês em cima dessa música, porque eu acho muito interessante essa questão dessa musicalidade e dessa influência do violão flamenco aqui, né? Porque dá para sentir bem o som do violão flamenco. É bem interessante, então eu queria mostrar para vocês aí. Fica aí essa... E aí depois a música é simples, é si menor. Sol. Ré. E lá. E fica nisso, e aí tu pode trabalhar com... Tem um vídeo que eu vi aí que eles tocam em dois violões, né? E aí o outro violão pode ficar aqui. Sol, si menor, sol, ré. E depois o lá aqui, ó. E por aí vai. Então é um... besta. Bem simplinho, né? Como muita da música. Por exemplo, esses acordes aqui, sabe onde a gente encontra? Na música With or Without do YouTube, né? Ou, sei lá, tem milhares de músicas com... Tem uma outra música... Ah, agora deu um branco total, né? Mas são os mesmos acordes da música With or Without. E só que olha a diferença da utilização da questão rítmica dos arpejos. Então por isso que é importante a gente conhecer as notas e enxergar a relação das notas com os acordes. E isso é algo que eu passo logo nos primeiros módulos do curso de guitarra online. Então é isso aí, gente. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e quarta-feira vai ter o sorteio desse pedal aqui, hein? Quarta-feira, 19h30. Para se inscrever no sorteio, basta mandar um e-mail no dexermon@gmail.com, escreve sorteio pedal no título e dentro do e-mail escreve o teu nome completo e o teu WhatsApp, tá legal? Se não tiver WhatsApp, não tem problema, põe o teu nome, mas é preciso mandar um e-mail e estar presente na live a partir das 19h30 na quarta-feira. Então é isso aí, gente, um abraço e também conhece o curso de guitarra online, o link está na descrição, o curso que tem o suporte do professor, eu estou presente na vida do aluno, gerando resultados na vida deles, na vida musical deles e fazendo amizade também. É isso aí, gente, um abraço e até o próximo vídeo.